Amor, é o Júlio, da época da escola. Oi, e aí, Julião, quanto tempo? Não! Salvei sua vida. Não encosta nele, senão vão te chamar de viadinho. Cumprimenta a principal, aperto de mão bem masco. E aí, beleza? Ô, Pedro, você me manda os relatórios até o final do dia, por favor? Que ela pisa e quebra mandar em você assim? Você quer ser o capacho dela? Blá, blá. Ô, Júlia, eu vou ver o que eu faço por você, tá? Que cheiro gostoso, amor. Ah, quer experimentar? Perfume, você tá louco? Isso é coisa de mulherzinha. Eu tenho uma coisa muito melhor pra você. Suor! Amor, você já fez exame de próstata esse ano? Não, ainda não. Nem vai fazer. Imagina um homem colocando o dedo no seu. É demais pra mim. Você pode me passar os detalhes do evento, por favor? Ah, claro. Então a gente vai fazer todo um trabalho de divulgação com os nossos parceiros. Ah, lá vem ela de novo querendo mostrar que sabe mais do que você. Interrompe ela e mostra que você sabe mais. Como a gente vai trabalhar com influenciadores. Com influenciadores pra divulgar esse evento que vai ser sensacional. Tô muito animado. Exatamente, foi o que eu acabei de falar, né? Ô, Júlia, um pouquinho mais de respeito, né? Eu tô explicando como é que vai ser o evento. Enfim, vai ser um divulgadores, influenciadores. Amor, minha boca tá toda ressecada por causa do frio. Aqui, passa minha manteiga de cacau. Tá doido? Agora vai começar a usar batom? Rapaz, tem que usar saliva assim mesmo. Minha saliva. Amor, sabe o que eu ouvi dizer? Que a próstata é uma zona de muito prazer do homem. Certo. Tá doido, é? Não deixa nem ela chegar perto de lá, hein? Ah, mas sei lá, isso. Se for gostoso mesmo. Pior ainda se você gostar! Tem razão. Amor, não é pra mim. Não é pra mim! Oi. Ah, tô aqui com o Paulo, na festa da Clara. Quem é? Meu irmão. Ah, manda um abraço pra ele. Um abraço hétero, você quer dizer, né? Manda um abraço hétero. Quê? Tchau, Pedro. Tchau. Pra piorar, ela ainda é 5 centímetros mais alta do que você! Mas e daí? Como e daí? Quer parecer um inseto indefeso? Não. Frágil perto dela? Não, claro que não, não. Então, rapaz, estufa esse peito, bota essa coluna ereta e encara pra frente como um galo de briga. Assim? Nossa, amor, mas você não quer nem experimentar? Não quero. Nossa, mas por quê? Porque nem médico, nem mulher coloca a mão ali. Ninguém vai encostar aqui, entendeu? Ninguém vai encostar aqui. Nem você mesmo toca. Homem calmo não limpa a raba. Eu não limpo nem minha bunda pra não encostar. Você sabe disso, você já viu? Amor, eu tô cheio de cravo também. Olha, credo. Ah, tem um produtinho aqui que é ótimo pra isso. Vamos lá. Ah, não, assim já é demais, né? Daqui a pouco vai estar querendo fazer a unha. Aí, deixa eu cuidar de mim. Chega disso, deixa eu cuidar de mim mesmo. Ah, foda-se. Bora, é na cara, né? Que bom.